eles marcaram uma agenda com o Zelensky às 15h15. Às 15h15, nós recebemos o recado de que o Zelensky estava atrasado. E eu atendi o presidente do Vietnã. Demorou quase uma hora o atendimento do presidente do Vietnã. E nesse aspecto, o Zelensky não veio. É isso que aconteceu. Is a part of the world which plays an important role, an increasingly important role in global affairs. And from the UK's point of view, we want to see Latin America be more vocal and more influential on the world stage.